A edição de hoje da Ponto Entrevista está muito mais bela. Até porque cá entre nós, ficar vendo o Marcinho Ribeiro no YouTube e na televisão deve cansar um pouco as vistas, né não? Bom, teremos a presença da belíssima Daniele Melo, diagnosticada com fibrose cística, que vai nos tirar as principais dúvidas sobre essa doença e a importância da doação de órgãos, e também vai nos apresentar a Mina de Fibra. E Maria Eduarda, cantora sertaneja maravilhosa, que neste momento de quarentena, praticante assídua das tradicionais lives que vem acontecendo diariamente no Brasil e no mundo. Isso e muito mais, na verdade nem precisa de muito mais, ó. Tá maravilhoso. Isso e muito mais, só aqui na Ponto Entrevista. Nossa, minha voz ficou bonita, né não? Eu achei que ficou, hein? Ponto Entrevista! Não, as entrevistas não acontecem em um ponto de ônibus. Eu já te contei do dia que eu comecei a gravar a Ponto Entrevista de casa. Pois é, eu tava de cá, o convidado de lá da casa dele. Nesse dia, eu comecei a ficar pior do que cobrador chato quando vem batendo na sua porta te pedindo dinheiro. Quem quer ser entrevistado? Olha a entrevista, mas vem pra cá, você também vem pra ser entrevistado. Criei até um termo novo intitulado convidado virtual, que basicamente consiste no convidado na casa dele e eu da minha, e a entrevista acontecendo de forma virtual. Até por isso, o nome de convidado virou convidado virtual. Agora, quando for presencial, será convidado presencial. Mas isso, no momento, nós não queremos, pois o convidado presencial pode transmitir coronavírus. E cá entre nós, eu não tô muito afim de pegar coronavírus hoje não, viu? Quem sabe outro, deixa mais pra frente, deixa pra outro, deixa pra ninguém. Mas é isso aí, né? Esse dia foi louco! Espero que vocês gostem da edição de hoje, que ela tá, ó, boa demais, viu? Eu até vou ali assistir, porque se eu não assistir, outra pessoa vai assistir e aí vai ser bom demais. Tchau pra vocês. E, gente, pra poder manter uma jornada aí diária de gravações todos os dias, todas as horas aqui pra Ponto Entrevista, eu tenho que sempre estar aí bem disposto e tomando meu cafezinho, porque café que é café, mantém a gente de pé. E, nossa, Cleia tem um slogan, né? Dá pra usar aí, ó. Mas eu estou aqui com esse café de sogra, porque assim, a sogra costuma não ser muito boa, né? Mas o café é sempre muito bom. E é muito fácil o preparo, e eu vou mostrar pra você aqui como que eu mantenho minha energia. Você pega duas colherzinhas do seu café congelado, adiciona o seu leite, que eu não vou aparecer, mostrar aqui qual leite que é, porque o leite não está me patrocinando. Mas se tiver alguma marca de leite aí que quiser patrocinar, pode patrocinar, que eu vou ficar muito feliz. Adiciona no seu copinho. Dá aquela misturada básica. E tá pronto o seu café. Seu café de sogra. É bom demais, viu? Café de sogra. Use, abuse. Só não abuse da sogra, abuse do café. Porque a sogra é ruim, mas o café é bom. Ah, que coisa boa. E é isso aí, estamos aqui agora com ela, a também conhecida Mina de Fibra. Dani, é um prazer ter você aqui na Ponto Entrevista. Prazer é todo meu, adorei o convite, muito obrigada. E nós gostamos mais que você aceitou também, né? Foi um prazer. Mas, Dani, eu vou começar com uma pergunta que eu acho que é muito legal e também muitas pessoas já começam aí tendo dúvida, né? Do porquê da Mina de Fibra, esse conceito que você chamou, pra, é quase que um codinome, né? Isso. Então, eu tenho fibrose cística, né? Uhum. Então, o nome veio meio que mina de menina e de fibra da fibrose cística. Então, meio que relacionei os dois e aí saiu a ideia do mina de fibra. Uma menina que tem fibra e, assim, de força e da fibrose mesmo. É, eu acho muito massa, porque o fibra, ele liga, né, com a questão de força, de coragem também, né? Isso, aí esses dois sentidos, né? É, acaba fazendo um trocadilho legal. Eu gosto muito de trocadilho, que no programa eu faço muitos, então, quando eu vejo uma coisa assim bem feita, eu penso, nossa, podia ter sido eu que tinha feito esse trocadilho, mas ficou muito bom. Mas
Para quem não conhece, né, você mesmo disse agora que foi diagnosticado com a doença, né, fibrose cística. Mas o que, que é exatamente a fibrose cística? Eu fiz umas pesquisas tentando saber um pouquinho da doença. Eu vi que é uma doença que não tem cura, que afeta poucas pessoas. Mas o que, que é exatamente a fibrose cística? Então, a fibrose cística é uma doença genética, né? Então, desde quando a gente nasceu, e vem um gene do pai e um gene da mãe. Eles não possuem doença, eles só possuem um gene. E aí, o portador tem um gene de cada. A doença é multissistêmica. Então, ela afeta, multissistêmica. Ela afeta vários sistemas no corpo. Uhum. Então, é o sistema respiratório, o sistema digestivo, o reprodutor. E, principalmente, o que mais me acometeu, né, no meu caso, foi o sistema respiratório. Que as secreções no corpo, a fibrose cística deixa a secreção no corpo muito espessa. Então, torna difícil de ser eliminada. Uhum. Então, essa secreção vai acumulando no pulmão e fica propício a bactérias, né? As bactérias adoram o pulmão quentinho, úmido, e aí elas ficam se proliferando lá, e eu preciso fazer as internações para poder descolonizar, enfim. Só que chega um tempo, assim, que de tanto tratamento, o pulmão vai ficando com os machucadinhos, umas bronquiectasias, umas cicatrizes. Sim, aí tratamento vai levando ao outro. Isso. E aí, como a doença é crônica, eu vou fazendo várias internações até que o pulmão vai perdendo a função. Então, hoje em dia, assim, a minha função pulmonar é de 19%. Então, a gente pode falar que meu pulmão funciona só 20% do que ele pode oferecer, né? Uhum. E aí, eu precisei de entrar na fila do transplante, que é a única forma que eu tenho de continuar a viver, né? Trocando o pulmão. Pois é, e hoje em dia você está nessa fila, né, de transplantes. Existe muita gente na fila de espera. Como que funciona a questão para realmente a gente saber quantas pessoas existem esperando, não somente a questão do pulmão, né, mas outros órgãos também? Tem muita gente? Sim. No Brasil, a fila tem em torno de umas 40 mil pessoas à espera de qualquer órgão. E a do pulmão, eu acredito que assim, são listas por tipagens sanguíneas. Então, tem isso também. Isso, eu tô na lista de pulmão do meu grupo sanguíneo, que é o O. Então, assim, a minha lista tem mais ou menos, que eu conheça, que a gente tem noção de uma ideia, assim, umas 50 pessoas. Uhum. Então, aqui em São Paulo, né? Ah, você tem um contato com todas, então, que todas as pessoas Na verdade, pelas redes sociais, né, a gente acaba trocando essas ideias. Mas é particular, né, cada um tem acesso só à sua posição na lista. Mas acaba que a gente tem esses grupos de paciente, e acaba que a gente faz uma listinha meio extraoficial pra gente ter uma noção de como que tá andando e tudo. Entendi. E ali, a fila, ela não anda em ordem. Porque... isso que eu ia te perguntar agora. Ela funciona de acordo com a compatibilidade do doador e do receptor. Então, quando a central recebe um órgão, a gente faz vários exames, né? E eles jogam no sistema, eles têm um sistema onde eles vão bater as informações. Eles falam que é crossover. Eles vão ver qual o paciente combina mais com aquele doador e está mais propício a receber o órgão. Ah, então não existe uma lista propriamente dita. Por exemplo, assim, se chegou um pulmão tipo O, que é o seu sangue, e você é a primeira ali, então vai para você. Não é assim. Não é assim também? Não. Funciona de acordo com o tipo sanguíneo, com a minha altura, com o peso e com o tamanho do tórax. Além dos componentes sanguíneos, né, que a gente chama de painel imunológico, que é um exame que a gente faz, onde colhe todas as informações sanguíneas para poder fazer esse crossing over com o doador.
Então, quando chega um pulmão, eles fazem essa combinação e vê qual receptor está mais compatível, pra, né, a chance de rejeição ser menor. E te perguntar, você está nisso aí há quanto tempo? Eu estou aqui tem 2 anos e 3 meses. Só esperando? Isso. Então, assim, pode acontecer de chegar um doador hoje, agora, para mim, e eu ter que ir correndo. E, ou então pode chamar o primeiro da fila, como pode chamar o último. Eu falo que é uma caixinha de surpresas. Eu nunca sei a hora, quando, dia, nada que eu vou ser chamada. Estou aqui na expectativa. Pode ser a qualquer momento. Imagina se agora... Sendo. Imagina estar agora no momento da entrevista. Gente, vou ter que parar a entrevista porque chegou. Vou parar a entrevista porque chegou e ela vai lá. É. Mas eu tava conversando aqui, assim, eu realmente é um assunto que eu tenho muitas, muitas dúvidas mesmo. Você saiu de Barbacena e mora hoje em dia em São Paulo. E um dos motivos, eu não sei se é realmente isso, é porque, vamos supor que realmente chegasse o pulmão agora para você, você vai ficar mais próximo do INCOR, não é? Você foi para aí. No INCOR. Vamos supor que você estivesse aqui e chegasse um pulmão, os pulmões novos aí em São Paulo. Para ele chegar até em Barbacena, teria probabilidade dele estragar, dele perder a funcionalidade, é uma coisa assim? Como que funciona? Então, com o pulmão pode ficar fora entre o doador e o receptor por 4 horas. Então, quando eu vou entrar na fila, eu só posso entrar na fila, assinar a documentação, se eu já estiver morando em São Paulo com o endereço próximo ao INCOR. Eles dão até a quilometragem que eu posso estar perto do INCOR. Uhum. E eu tenho 2 horas, no máximo, para sair. Desde que eles me ligam, eu tenho 2 horas para chegar lá. Então, não tem como eu morar em Minas, não, né, não tinha como eu ficar aí. Eu precisei mudar exatamente para entrar na fila e estar perto do hospital. O INCOR o que significa INCOR mesmo? É Instituto? Instituto do Coração. É onde faz os transplantes cardíacos e pulmonares. Então, por isso que você foi para São Paulo e teve que sair daqui de Barbacena, né? Mas é para se manter aí em São Paulo, a gente, desde quando você saiu, já gerou toda uma campanha em Barbacena, foi em 2017, né? Isso. Eu fiz a campanha logo que eu fiquei sabendo que eu precisaria mudar. E para eu mudar, eu tenho que ter um cuidador também, eu não posso vir sozinha. Então, eu preciso de ter alguém comigo 24 horas. E, no caso, quando eu fiquei sabendo, eu fiquei meio perdida. Como que eu vou trazer meus pais? Meus pais precisam trabalhar para me manter aqui. E, ao mesmo tempo, eles precisam estar aqui porque eu não posso ficar sozinha. Sim. E aí, eu tive a ideia de fazer a vaquinha para poder arcar com as despesas. Porque eles teriam que diminuir a carga horária de trabalho, né? Então, a vaquinha partiu por você mesma. Foi. E aí, a gente combinou que meus pais revezariam. Então, eu fico 1 semana com minha mãe, 1 semana com meu pai e 15 dias com minha avó. E aí, eles ficam entre São Paulo e Minas. Vão em Minas, trabalham, passam 1 semana aqui. E para poder ajudar nessas despesas, tanto da mudança, aluguel, meu tratamento todo aqui, né? Eu resolvi abrir a vaquinha. E assim, foi o maior sucesso. Eu não imaginava que ia tomar a proporção que tomou. Assim, o pessoal de Barbacena me abraçou e assim, se juntou em peso mesmo. Pois é, o que... Quando a gente pesquisa mina de fibra aqui no Google, o que aparece de gente abraçando, o que aparece de pessoas ajudando é impressionante, cara. É muita gente mesmo. Inclusive, tem até uma faculdade aqui, a Unipac, e acontece diversas ações. Ano passado mesmo, a gente viu algumas ações e até uma pessoa que trabalha lá mandou um vídeo pra gente. Ela é fisioterapeuta, coordenadora do curso de fisioterapia, a Patrícia Mello, supervisora de estágio, mandou um vídeo pra gente muito legal. Como dá você assistir também? Olá, Marcinho e Dani, tudo bem? Bom, tô muito feliz com o convite para falar sobre o projeto do Unipac, que envolve todos os cursos, não só os de saúde, mas todos os cursos, todos os coordenadores. E esse projeto ele começou há alguns anos, quando nós conhecemos a história da menina Charlotte, que é transplantada de coração e está desenvolvendo, super feliz,
viva aí. E na época a família nos procurou com um pedido muito simples, que era somente orientar as pessoas sobre o desejo, a manifestação de ser um doador. Porque quem decide se alguém vai ser um doador ou não é a família da pessoa que veio a falecer e que potencialmente pode ser um doador. É um IPAC com seus quase 3 mil alunos, é então um polo importante, porque é através dali, se a gente conseguisse que aqueles alunos difundissem a informação, nós conseguiríamos abraçar um grande número de pessoas. No meio desse projeto, no dia do encerramento, a Charlotte recebeu o transplante cardíaco e foi um momento muito emocionante para nós. Nós havíamos criado um concurso de vídeos sobre o tema doação de órgãos com os alunos e no momento final a tia da Charlotte manda para nós um vídeo informando que a Charlotte tinha sido transplantada. E o mais emocionante dessa história é que esse dia foi no dia do meu aniversário, dia 18 de abril, dia do renascimento da Charlotte. Logo depois, no próximo ano, obviamente a gente queria continuar com esse projeto, porque a gente faz ele todos os anos, através da professora Vivian, que dá aula com a gente lá no Unipac, e é amiga da mãe da Dani e da Renata. A Vivian me procurou para saber se a gente podia abraçar a causa de doação novamente e dessa vez inserir o tema fibrose cística e a importância de doação. E é claro que com todo o amor, com toda a responsabilidade social que a instituição tem, nós recebemos o apoio dos nossos diretores, dos nossos professores e principalmente dos nossos alunos que abraçaram a causa como se cada um deles precisasse de uma doação. E realizamos eventos, 2 anos consecutivos já com a Dani, realizamos eventos no auditório, onde fazemos palestras, difundimos cartazes nas redes sociais, geramos promoções do cartaz mais curtido, com mais comentário. Sobre o tema doação, a gente gera a premiação. Isso tudo visando difundir para a população a importância de se declarar como doador. É um projeto que, para mim, é um dos queridinhos, apesar de inúmeros que nós temos que são maravilhosos, mas é um projeto que fala de um ato de amor. Então, a gente todo ano faz e vamos fazer esse ano de novo, né? Porque para ser doador, basta avisar a sua família. Então é isso. Eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de participar e falar do tema doação de órgãos e do projeto que a Unipac vem fazendo todos os anos. Abraço, até breve. Então, a Patrícia foi uma das pessoas que abraçou assim, de corpo e alma a campanha da Mina de Fibra. Tanto na divulgação da campanha mesmo, quanto na divulgação da doação de órgãos. Ela pegou os alunos, né, e fizeram muitas campanhas sobre a importância da doação de órgãos e conscientizou, assim, uma galera bem bacana. E os alunos, assim, super apoiaram, são meus seguidores, trocam ideias. Eu gravei vídeos, participei de vários seminários lá deles, foi bem bacana. É muito massa isso, né, porque a gente fica muito por dentro de várias coisas que estão rolando, a gente conhece um pouquinho mais sobre essa doença, infelizmente, né, mas a gente acaba conhecendo um pouquinho mais sobre a doença, sobre a importância também da questão de doação de órgãos, mas você falou uma coisa aí que eu fiquei muito curioso em saber agora, que foi a respeito dos seus pais. Você falou que eles costumavam, ou costumam ainda, sair daqui de Barbacena e ir para aí, mas nesse período de quarentena, como que está rolando isso? Então, aí agora com essa pandemia e com isolamento, eu sou grupo de risco, né, então eu preciso ficar isolada. Total, 100% isolamento. 100%. E o meu cuidador também, para não correr risco de me transmitir nada, né? Então, meio que ficou difícil, porque eles precisaram ficar em isolamento comigo e não podem trabalhar.
E aí foi onde surgiu a ideia de reabrir a vaquinha, de reabrir a campanha, para poder ajudar a gente mais uma vez nessa situação toda. Então, é aí que está o poder também da questão da rede social, do contato. Você que está assistindo aqui a Ponto Entrevista, fica inclusive o convite para você participar da vaquinha. Já, já, vamos voltar a falar um pouquinho mais aqui como que funciona para doar, quais são as formas de contato, onde você encontra tudo isso e muito mais. É isso aqui mesmo, a Ponto Entrevista, não é, Dani? Daqui a pouco a gente vai falar mais um pouquinho. Isso aí, não sai daí, já estaremos de volta. Barbacena ganhou um espaço exclusivo para quem busca conforto, beleza e qualidade para seus pés. Usa Flex. Calçados femininos e masculinos, bolsas e acessórios diferenciados com a garantia da marca pioneira na fabricação de calçados de conforto e moda para mulheres e homens. Caminhe mais. Caminhe com Usa Flex, em Barbacena, na Praça do Rosário, número 26C. Telefone 920007223. E é isso aí, estamos de volta agora com ela, a Daniele Mello, que está aqui falando um pouquinho mais sobre seu projeto, sobre quem é a Mina de Fibras, sobre tudo que está rolando aí na questão da campanha, a fibrose cística, e falar mais aqui um pouquinho também sobre os projetos que ela desenvolve e que eu acho muito massa, sério, eu acho muito legal o que ela faz no Instagram, que é uma forma também de mostrar e fazer com que as pessoas conheçam um pouquinho mais. Né? Não é, Dani, é isso mesmo, você tem dois projetos que eu achei muito massa, é o Papo de uma Mulher e o FibraCast. Isso, esses dois projetos são em parceria com uma amiga minha, que na verdade a gente se conheceu nas redes sociais, ela tem fibrose cística também, está na fila de transplante no Rio Grande do Sul, e a gente juntou e resolvemos fazer esse Papo de Mulher, que são lives que acontecem nas terças-feiras, onde a gente... Às 19 horas, na terça-feira. Uhum. Onde a gente conta como que é, né? A gente bate um papo, como que é ter fibrose cística, a nossa rotina, o tratamento, sobre atividade física, como que a gente... O que que a gente faz, o que a gente não aguenta fazer, como que é. E também divulgar, que é o mais importante, a doação de órgãos, né? Então, e devido ao sucesso da live, né? A gente conseguiu bastante audiência. A gente teve a ideia de criar o FibraCast, que era são os áudios, né, do nosso bate-papo da live. Então, para quem perdeu a live, que só ficava disponível no Instagram durante 24 horas, né? Então, a gente passou e criou o FibraCast. Você pode ouvir o Papo de Mulher em qualquer plataforma, a qualquer hora. Acho muito massa a construção do nome também, né? O FibraCast fica muito massa. Quais as principais curiosidades vocês costumam falar nesses projetos, nas gravações? Então, a gente falou sobre a nossa rotina de tratamento, onde a gente tira bastante dúvida, interage com os pacientes, a gente troca bastante informação. A gente falou também da nossa fisioterapia, que é meio uma reabilitação, uma preparação para o transplante. Então, foi até o assunto do último podcast, que ficou bem então, bacana. Então, tá legal demais. Eu te perguntei isso, na verdade, para movimentar e deixar o pessoal que está assistindo aqui o programa curioso. Vou deixar ela falar muito sobre o que é, não, porque eu acho que você tem que ir lá e assistir, não é verdade? Eu também acho. Pode procurar na sua plataforma preferida, pode colocar FibraCast, que vai ter lá os nossos podcasts. Ou no Instagram também, qual que é o Instagram? Sim, no Instagram, @ Mina de Fibra. E o da menina que faz com você é a Clarice, né? Isso, a Clarice, é Clare Fibra. Isso aí, então é só procurar lá, acessar, porque vale muito a pena. Se você ficou curioso aqui a respeito de alguma coisa que ela falou, vale muito a pena você assistir. Eu não vou perguntar ela tudo aqui, porque senão você vai assistir aqui e não vai assistir lá. O legal é você assistir os dois, né? Isso. Mas falando um pouquinho da campanha agora, como que a gente faz para doar? Quais que são os meios que a gente consegue chegar
até você ir com as doações. Então, eu quero só falar uma coisinha que é um projeto também, é um projeto pessoal. É, eu lancei na última campanha, eu fiz uma camisa sobre doação de órgãos. Até tá aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Lá no meu Instagram tem várias fotos. E eu vendo essas camisas. Então, é uma forma também de me ajudar. Quem quiser comprar as camisas, pode entrar lá no Mina de Fibra, entrar em contato comigo. Tem meu e-mail, pode mandar no inbox também. É, e tô lançando também um novo projeto, que eu não vou contar, vou deixar suspense para vocês. Eu adoro quando o convidado faz isso. Quando o convidado faz isso, a gente pensa, não, vou chamar o convidado aqui, ele vai contar tudo, aí chega e fala, não, vou fazer uma suspense. É maravilhoso isso. É uma surpresa. Quem sabe para eu ser convidada de novo nesse programa para poder vir contar a novidade. Fica a dica aí, né? Seria um prazer. Eu vou falar com o apresentador aqui para te convidar. Marcinha, chama ela. Que quem sabe ele topa. Mas, acho que ele vai topar sim. É esse novo projeto. Vocês vão ficar curiosos, podem entrar lá para descobrir. Eu ainda vou contar. E pode me ajudar também por transferência bancária. Eu deixo disponibilizadas as minhas contas lá também. Banco do Brasil, agência 0062, dígito 0. Conta corrente 76080, dígito 3. Daniele Braz Vaz de Melo. E tem também da Nubank. Beleza, então está aí todas as formas. Uma outra forma muito positiva para você que não conseguiu anotar. Ah, passou muito depressa na tela. Ah, você não conseguiu ver tudo direitinho. Vai nas redes sociais dela, que ela Mina de Fibra, digitou Mina de Fibra, apareceu. Mesmo se não aparecer o Instagram, aparece outros sites que tem muito, que é muito bem direcionado. Tem até um site que está no seu próprio, na sua própria bio, né? Que direciona também. Isso, da Vaquinha também. Sim. É muito fácil de achar, não tem erro. Então, você que está assistindo aqui, não tem o porquê de você não conferir um pouquinho, de você não estar por dentro, que vale muito a pena você ajudar, contribuir. A menina daqui de Barbacena está em São Paulo, vamos ajudar, vamos contribuir muito. E eu quero muito também, uma outra coisa, que você volta para cá, pra você falar sobre o seu outro projeto, viu? Se você não voltar, eu vou ficar muito, muito triste. Eu estou aguardando o convite. Beleza. E aqui, aproveitando que a gente chegou aqui nessa reta do programa, nós temos um quadro aqui no programa que é a Fábrica de Memes, porque a gente realiza sonhos com os nossos convidados. Todo convidado nosso, ele, quando participa, ele tem a honra de virar um meme que será utilizado aqui nas nossas redes sociais. Queria que você fizesse pra gente aqui, pode ser foto, a gente dar print, pode ser frase, pode ser o que você quiser. Eu acho que eu posso usar a frase que eu divulgo, né? Que eu conscientizo as pessoas. Que é sobre doar órgãos. Então, acho que eu posso fazer uma pose, né? E eu falo doe órgãos. Pode ser? Pode ser. Então, vamos lá. Doe órgãos. Doe órgãos. Aê! Tá feito o meme. Agora, se você não entendeu o recado, cara... Virou até um meme para você compartilhar. Doe órgãos, salve vidas. Qual que é a importância sobre doar órgãos para aquela pessoa que não doa, para aquela pessoa que não se... Na verdade, não é aquela pessoa que não doa, aquela pessoa que não se registrou ainda como doador. Qual que é a importância para conscientizar todo mundo de ser realmente doador? Então, na verdade, para ser doador, basta deixar avisado a família, né? Porque é a família que consente no momento da perda. E uma vida pode salvar até 8. Então, você está fazendo o bem multiplicado por 8. Está salvando 8 vidas e deixando 8 vidas continuarem a seguir seus sonhos. Né? Assim, eu acredito que eu, quando eu receber um sim, eu vou ter a minha vida de volta. Vou poder correr atrás dos meus sonhos, voltar para a faculdade... E eu acho que isso é um ato maravilhoso de amor ao próximo, né? De empatia e amor. E acho que é isso. A maior importância é deixar, né, um pedacinho de você continuar vivendo em outra pessoa. É, só resumindo o que ela falou aqui. Você, quando partir desta para melhor ou para pior, não sei, outras pessoas podem continuar aqui vivendo. E para isso acontecer, só depende da gente. Então,
seja um doador. Doe órgãos. Salve vidas. Salve vidas. Exatamente. Acho que essa frase ela simboliza e resume muito bem tudo que representa o ato de doação de órgãos. Dani, muito obrigado pela participação. Foi muito legal ter você aqui. E vai rolar uma live amanhã, dia 23, com a Maria Eduarda também, falando dessa campanha na Estação Minas. A Maria Eduarda vai fazer uma live para poder arrecadar ajuda para mim. E acho que vai ser linda, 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 linda. Acho não, tenho certeza, né? E quero aproveitar e agradecer ela também. E a Estação Minas. E todo mundo que está envolvido nessa campanha aí maravilhosa. Muito obrigada e muito obrigada pelo convite. Espero voltar. Vai voltar. E é isso. Foi um prazer imenso. Muito obrigada. Obrigado você, muito obrigado mesmo. E daqui a pouquinho, depois do reclame dos plim-plims, vem aí ela, a Maria Eduarda, falando um pouquinho sobre a live que vai rolar aí amanhã, sobre tudo de bom, sobre projetos, sobre mais coisas, sobre a importância desta campanha. E é isso, tudo isso e muito mais é aqui na Ponta Entrevista, esse programa que eu gosto, mas eu sou suspeito de falar, porque eu sou apresentador. Então quem tem que falar que gosta é você que está assistindo, a Dani que está ali também nesse momento dando uma risadinha. Mas você gostou? Adorei. Então tá bom, eu espero que vocês tenham gostado também. Até daqui a pouquinho, estaremos de volta. Cuidar das suas roupas com muito carinho é o que faz da Lave Mais a melhor e mais confiável lavanderia de Barbacena e região. Através de um cuidadoso sistema, seus vestuários, edredons, cobertores, tapetes e cortinas são lavados, passados e embalados, chegando para você macios e cheirosos. E para seu conforto, trabalhamos com delivery gratuito. O tempo é algo precioso para você e sua família. Menos preocupações e maior economia no dia a dia. Lave Mais Lavanderia. Rua José Bonifácio, 180. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? Minha vida, vida vazia, saudade sua, de amor nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. É isso aí, essa é a Maria Eduarda aqui na Ponta Entrevista, já voltando com um bom jeito, já voltando daquele jeito que nós gosta, com música boa, e com ela, Maria Eduarda, aqui na Ponta Entrevista. Maria Eduarda, primeiramente, seja bem-vinda aqui na Ponta Entrevista, muito é um prazer obrigada. Ter você aqui. Agradecendo também o convite, muito obrigada pelo convite também, vai ser um prazer. É um prazer todo nosso. E aí, como você está? Você está boa? Como tem aproveitado esse período de quarentena aí? Trabalhado bastante, fazendo muita live? E como está sendo essa questão de produção sua aí? É muito triste a gente não poder trabalhar com o público e tudo mais, sentir a energia assim, mas a gente vai trabalhando do jeito que a gente pode, com lives. Sábado, dia 23, vai ter uma live bem bacana, com uma produção bem bacana. Então, a gente vai fazendo o que a gente pode,
trabalhando do jeito que a gente pode, como todo mundo, né? Muito massa, a gente não pode parar, né? A gente tem falado muito dessa questão de saudade com o público, mas o público também morre de saudade do nosso trabalho, do que principalmente do que você tem feito, e sente falta de perder um pouquinho desse contato, né? Eu acho que as lives, a questão da transmissão mesmo, da internet, vem para ajudar bastante, né? E isso, a gente conseguindo fazer com que fique a nosso favor, fica melhor ainda, né? Com certeza, nossa senhora. Mas assim, se Deus quiser, tudo isso vai passar rapidinho, e a gente vai cantar muito ainda, você vai entrevistar muito ainda. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer entrevista cara a cara. Pessoalmente. Com certeza, vamos sim. Mas assim, muita gente te conhece, te vê cantando por aí, te vê nos shows, te acompanha também nas redes sociais, mas como que surgiu realmente a Maria Eduarda cantora? Como que você iniciou a sua trajetória musical? Você já nasceu cantando? Em vez de chorar, você soltava um dó maior? quase isso. Uhum. A minha avó, eu sempre ficava na casa da minha avó, né, dos meus avós, e minha avó sempre fez serenata, essas coisas assim, sabe? Então, eu sempre escutei ela cantar. Então, enquanto ela estava cozinhando, eu estava escutando ela cantar, e antes de saber falar, eu aprendi uma música muito antiga dela, eu nem lembro qual que era, e foi mais ou menos assim. Aí, depois eu entrei na igreja, comecei a cantar em igreja, nossa, o salmo era o do século, assim, dava muito nervoso, e com 18 anos, eu comecei e não parei mais, porque não precisava de ter apoio dos pais, assim, os pais não precisavam ir, então eu estava mais livre para seguir essa carreira. Então, eu comecei com 18 e não parei mais, graças a Deus. Mas então, a gente pode agradecer muito aí, o seu público pode agradecer muito aí, a sua avó, né? Qual é o nome da sua avó? Vó Leonor, mais conhecida como Cenourinha, que ela é palhaça. Cenourinha? Ah, Cenourinha, sua avó, que legal, conheço, já vi alguns trabalhos dela, muito massa. Então, Cenourinha, vó Cenourinha, muito obrigado por ter inspirado aí a Maria Eduarda a cantar pra gente. Vou mostrar isso pra ela, vai ficar feliz da vida. Que bom, pode ficar mesmo, que você manda muito bem. Inclusive, eu lembro de uma coisa quando eu era mais novo, a sua avó, ela, acho que tem peixes em casa, tem uma criação de um poço, né, de peixe, minha mãe ela foi na sua tinha. Casa, tinha, sim. Né? E minha mãe, eu acho que ela tinha um ciclo com a sua avó de amizade, alguma coisa assim, e a gente foi na sua casa, na casa da sua avó, para buscar esses peixes, e você ai, do nada legal. Chegou, você criancinha chegou, e eu também criança, eu acho que a gente tem a mesma idade, não sei, você chegou e ela pediu pra você tocar, toda orgulhosa. Eu lembro direitinho disso. Ah, a cara dela. E eu cantei. Você cantou com vergonha, mas cantou. Eu morria de vergonha. Que bom que eu cantei. Mas assim, ela não tá mais nessa casa, não. Mas ela tinha, assim, lá era uma delícia. Aí, que tá legal. Vendo todo mundo pequeno? Pois é, pra você ver que bacana. Mas ó, muita gente começa, né, cantando na igreja, e você começou também cantando salmo, né? Como que você vê essa transformação toda? Porque eu acho que na igreja a pressão de você cantar ali para um público todo sério, todo fechado, é diferente. Eu acho que no palco, como você está fazendo agora, tem uma mudança muito significativa, né? Para você, qual foi a principal diferença nessa mudança toda? Eu acho que além da igreja ser uma escola, assim, de como se comportar, uhum. E tudo mais, foi muito importante. Eu ainda sinto vontade de voltar, principalmente depois que essa quarentena acabar, eu acho que é o momento de agradecer. Então, eu sinto muita vontade de voltar pro coral e tudo mais, cantar na igreja, pelo menos uma vez por mês, porque final de semana é bem corrido. Mas, assim, é totalmente diferente, né? Só que na época da igreja eu não conhecia muito como que era cantar em cima de um palco. O palco que realmente, quando eu subi no palco, que eu senti aquela diferença, que eu falei assim, eita. Aí me deu uma vergonha, assim. Aí depois você vai ficando mais íntimo do palco, não tem erro mais, não. É até difícil perguntar isso, né? Porque você lembra da primeira emoção que você sentiu quando você estava no palco, lá cantando para as pessoas, assim? Como que foi? Ah, eu lembro sim. Que é isso, pra ser sincera, é quando eu comecei a cantar em cima de palco, eu falava com minha mãe, não briga comigo, mas eu posso beber um pouquinho, e eu nem gosto de beber, eu não bebo, só pra me soltar um pouquinho. Então, assim, a primeira vez que eu subi num palco mesmo,
foi num show que a gente fez no Illuminati, que é lançamento da cantora Maria Eduarda. Eu não sabia o que eu tava fazendo, quando eles falaram assim, você vai ter que entrar, falando assim, oi pessoal, eu falei assim, meu Deus do céu, eu não vou conseguir fazer isso. Mas foi muito gostoso, a troca de energia foi muito boa, até porque no meu primeiro show, tinham mais pessoas ligadas a mim, família, amigos. Amigos. Então, assim, foi bem bacana. Quanto mais eu vou subindo no palco, mais íntima eu vou ficando. Mas, e mais assim, vontade vai querendo também, né? E mais vontade, que é isso. Sinto muita falta nessa quarentena, dessa troca de energia. Mas é muito bom mesmo. E como que foi que você entrou pro sertanejo? Como que foi que o sertanejo te chamou? Porque você é muito conhecido também por cantar. Inclusive, você abriu aqui com uma música sertaneja muito boa. Como que foi que você entrou? O sertanejo te chamou? Você foi direto? Então, eu acho que aconteceu. Porque, assim, quando eu era pequena, inclusive na época que provavelmente você me conheceu, lá na casa da minha avó, provavelmente eu não cantei sertanejo. Porque eu amava Maria Gadu. Eu amava Maria Gadu, Nando Reis. Ana Carolina, era isso que eu escutava. Aconteceu. E a música boa também, né? Eu sou apaixonado com tudo. Eu não escuto só sertanejo. Tanto que nessa quarentena, o que eu tô menos escutando ultimamente, até engraçado falar, é o sertanejo. Mas assim, o sertanejo universitário, no caso. Mas assim, eu gosto de tudo. E eu acho que me escolheu, assim. Eu senti a energia de subir no palco e cantar sertanejo. Eu acho que as músicas sertanejas falam do cotidiano de todo mundo. E é isso aí, eu tô seguindo isso aí e tô amando. É, sertanejo hoje em dia sofrência, aí quem nunca sofreu ouvindo um modão aí, que um não, dia vai sofrer ainda. Não, e às vezes quem tá sofrendo e começa a sofrer, né? Começa a sofrer só por causa da música. Quem que é a sua maior influência hoje em dia no sertanejo? No sertanejo? Uhum. Cara, eu vou te falar que eu acho que é bem... tem a Lauana Prado, que ela... Eu acho que ela estourou com a música Cobaia, né? Marília Mendonça, eu sou apaixonada com as músicas dela, assim. Se eu fosse compor uma música, o que está por vir, vai ser bem estilo Marília Mendonça, assim, sabe? E eu acho que é isso, assim. Eu gosto muito de Zé Neto, eu gosto de tudo também. Tô escutando muito Bruno Marrone e Chitãozinho Chororó essa quarentena. Mas Bruno, acho que é um pouco de tudo. Teve uma cantora até que compartilhou um vídeo seu, né, junto no feed dela, não teve? A Lauana. Foi a Lauana Prado, né? Isso, eu fiz um cover da música Cobaia dela, e foi uma surpresa, porque ela não marca a gente. Ela não marcou quem ela colocou nesse vídeo. Eu entrei no feed do meu celular e falei assim, mãe, meu vídeo tá aqui e tá escrito Lauana. Na mesma hora eu pensei, travou, né? O meu celular travou, tranquilo. Eu não sei o que me deu, que eu falei assim, eu vou entrar no perfil dela pra ver. E era eu cantando. Era um monte de cover, na verdade, né? E eu tava no meio, eu era a segunda. E por coincidência, muita sorte minha, eu era a foto da capa. Você acredita? Olha só. Você tá toda feliz. Meu Deus, quando eu fiz a Lauana. Nossa, eu pirei. Falei assim, meu Deus do céu. Que bom, né? Mostram o reconhecimento, a questão do trabalho crescendo mesmo, né? Você falou do trabalho de cover, você faz também postagens de cover no seu canal no YouTube, né? Faço no meu canal do YouTube e no Instagram. Nessa quarentena eu tô tentando fazer muito conteúdo, então eu tô colocando. E assim, eu tô colocando muito Thiago York, que eu escuto muito, umas músicas de Vanderly. Eu tô gravando de tudo pro pessoal. Não me colocar só como cantora sertaneja, que eu sou cantora sertaneja. Mas, por exemplo, no barzinho eu canto de tudo. Canto tudo que pedir, eu escuto de tudo. Eu gosto de tudo. Aquele negócio, pediu, tocou, é Maria Eduarda. Isso. Eu tento tocar, e se eu não souber, a gente aprende, e a pessoa canta comigo, e a gente dá um jeito. Então vamos aproveitar que a gente tá falando de música, de cantar. Canta uma pra gente aqui também na ponta da entrevista. Agora... Vou cantar um sertanejo de novo, porque eu tenho certeza que todo mundo vai conhecer, hein? Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido.
mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, querendo a cada sentido. Mas que fazer com essa dor que me bate? Mata esse amor ou me mata o ciúme? É isso aí, essa é a Maria Eduarda cantando um modão pra gente. Que você que gosta de modão, você que gosta de música boa, assistindo esse programa que cá entre nós, eu gosto muito, mas é porque eu sou suspeito de falar, sou apresentador, tenho que gostar mesmo, se não gostar eu tô mais que errado, né? Maria Eduarda, você tá gostando? Tô gostando, nossa senhora, tô muito feliz com o convite, agradecer mais uma vez. Bom demais. É, falando, porque você chegou a falar no início da nossa entrevista sobre uma live que vai acontecer dia 23 agora, que até é amanhã, sabadão, dia 23. É uma live bacana, né? É um projeto diferenciado, porque esse também envolve uma questão beneficente, né? Isso. A gente vai fazer, estamos todos muito animados, a equipe é muito boa, estou muito feliz. A gente está fazendo tudo com muito, muito, muito carinho, pensando nos mínimos detalhes. E vai ser solidária a live. A gente vai ser para o Lar Frederico Zanan e para a Mina de Fibra. Então, assim, a gente está muito feliz em poder ajudar. A gente inicialmente ia doar para o Frederico Zanan, mas a Dani, da Mina de Fibra, ela reabriu a vaquinha dela. Então, ela não podia ficar de fora de jeito nenhum, porque ela é muito minha amiga. E, assim, eu estou muito feliz em poder ajudar. A Dani, que nós estivemos conversando aqui agora no início dessa entrevista, e com certeza você que já conheceu, viu muita coisa do projeto, viu muita coisa do que está rolando, vale muito a pena assistir a live que vai rolar dia 23 e entrar mais por dentro para ficar conhecendo um pouquinho mais dessa ação muito importante que é a Mina de Fibra e também do Lar Frederico Zanan, que são duas ações aí muito legais que vale muito a pena de você participar, colaborar, entrar com tudo. E é isso aí, né, Maria Eduarda? Isso, a gente vai ficar muito feliz se vocês conseguirem assistir a live, vai ser sábado, dia 23, a partir das 18 horas. E a gente está fazendo com muito carinho, espero que vocês consigam assistir. Mas falando um pouquinho também dessa questão de lives, você tem uma noção de quanto, em média, você fez de live nesse período de quarentena? Então, eu fiz... já perdi um pouco as contas, mas assim, eu fiz algumas no meu quarto mesmo. vários bate-papos com pessoas que no Instagram, né? Eu e a Dani provavelmente vamos até fazer alguma live, papo de mulher mesmo. E é o que tem para fazer, então a gente tá fazendo um monte de, muitas vezes, né? É o que tem para fazer. Que bom, tem conteúdo demais para assistir, você tem que ficar assistindo mesmo, vale muito a pena. Para quem quiser saber mais, acompanhar tudo que você tem feito. Quais são as redes sociais que a gente encontra? É Instagram, Facebook, Twitter, YouTube? O meu Facebook é Maria Eduarda Campos. O meu Instagram, que é minha rede social, que eu mais movimento, é Cantora Maria Eduarda, tudo junto. E tem meu canal no YouTube também, que é Cantora Maria Eduarda. Sim, então você mesmo que está assistindo aqui, quer procurar música boa, quer procurar conteúdo bom, vai lá no perfil dela, procure ela, que é bom de verdade. E aqui eu fiquei sabendo que você vai cantar uma música boa pra gente aqui, pra podermos ouvir, fechar com chave de ouro. Agora vamos cantar. Vamos lá, essa daqui, porque muita gente, eu fico muito feliz, eu não acho que é tanto assim, mas eu fico muito feliz que muita gente fala que eu sou um pouco parecida de timbre com a Paula Fernandes. Eu não acho tanto. Mas aí eu vou cantar uma música dela, tá? Vai, porque todo mundo pede nos shows a música dela. Então vamos lá. De onde é que vem esses olhos tão tristes? Vem da campina onde o sol se deu. No regalo de terra que o teu dorso ajeita,
e dorme serena no sereno e sonho. De onde é que salta essa voz tão risonha? Da chuva que queima, mas o céu rejeita. No mato do medo, da perda risonha. Mas que o sol resgata, arte deleita. Há uma estrada de pedra que passa na fazenda. É teu destino, é tua senda, de onde nascem tuas canções. As tempestades do tempo que marcam tua história. Tudo que queima na memória e acende os corações. Sim, dos teus pés na terra nascem flores. A tua voz macia aplaca as dores e espalha cores vivas pelo ar. Sim, dos teus olhos saem cachoeiras, sete lagoas, mel e brincadeiras, e espuma as ondas, águas do teu mar. Nossa, você falou que parece Juntos em Shalom Now pra você. Parece de verdade. Nada, é porque todo mundo me pede música dela. Aí não pode faltar. Não pode faltar. Isso aí, ficou muito bom. Parabéns. Nossa, quero você aqui no programa mais vezes, inclusive depois que nós voltarmos aí no estúdio mesmo, ao vivo, depois que terminar isso tudo, você está mais que convidado, você já está assim, pode anotar na sua agenda, compromisso depois da quarentena, dá uma entrevista na Ponta Entrevista. Pode deixar, vai ser um prazer. Isso aí, tá requisitada. E você que está assistindo também está mais que requisitado para poder continuar assistindo sempre o programa aqui da Ponta Entrevista, tudo que estiver rolando na Estação Minas também, você tem que assistir, porque é bom de verdade, é conteúdo aqui mesmo, de Barbacena, para você aí de casa assistir sempre. Maria Eduarda, muito obrigada. Até o próximo dia, até o próximo entrevista, até sábado, dia 23, amanhã mesmo. Essa live vai estar no ar e você tem que assistir de verdade. Senão, se você não assistir, cara, outro vai assistir. Mas vai estar bom também, porque quanto mais gente assistir, melhor. É isso? Isso, com certeza. Te agradeço então, tá muito mais uma vez, viu? Foi um prazer. Prazer foi todo meu. Tchau, obrigado. Até o próximo programa. Valeu! Acabou, e semana que vem tem mais.